Fala galera do meu canal JS na área, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar reformando essa caixa de grave. E vou estar cortando 22 centímetros aqui para poder arriar o banco do palio. Aí ó, tem essas molduras aqui ó, vai ser feita a pintura. As molduras dos tweets. Ele trouxe essa peça aqui, ó, para fazer o nome dele, Sora Silva. Cortando as letras aqui. Eu vou cortar a caixa, trazer para vocês. Ele vai trazer a caixa de médio e o suporte das cornetas. Aí eu vou estar mostrando essa reforma. Olha aí como ela está agora. Vou ver o que eu posso fazer, que tá meio inchado aí, ó. Aí, ó. Esse caixa aí. Vai ser cortado 22 centímetros. Vou estar começando aqui e já volto para vocês. Isso é só uma batida de pedra que eu lixei os cantos e joguei essa batida de pedra para selar para poder vir a pintura. Aí ó, quando aparecer esses cantinhos, o cabo já deixa no grau. Ó, passei a batida de pedra nela todinha para poder vir a pintura. Que lixa aí a pintura fica toda igualzinha. Essa é a batida de pedra. Aí já tô terminando de lixar as caixas de média aqui para poder jogar uma batida de pedra também. Mas só vou jogar a batida de pedra na caixa de média quando eu ajeitar as letras ali. Galera, aí ó, já amassei, lixei e apliquei a batida de pedra. Não vou estar mostrando a vocês, mas aí ó, as tampas do velho, os gravos e as molduras. Eu acabei de pintar agora, como vocês podem estar vendo, no lugar onde ficou a madeira mais à mostra, ele seca mais rápido. Aí ó, então olha, aí ó, fresco. Aí quando lixar, quando secar e lixar, ele guarda. Tira essas manchinhas aí, ó. Tipo que nessa aí, ó. Ó, galera. Aqui tava todo feio, tinha molhado o MDF. Eu consegui voltar 98%. Então, tá ali, ó. O suporte tweet dele vai ser pintado de laranja e branco mesmo. É a mesma cor, só que aí novo, né? Aí aqui, ó, o dono decidiu que nessa tábua aqui em cima vai ficar aqui em cima do médio, ó. Aqui assim, ó. Ia ser Sora Silva. E agora vai ser Sora Bar. Então, eu vou estar vendo um jeito que ele quer que o nome fique grande, mas não vai ter jeito. Vai ficar pequeno, porque o espaço é pouco. A largura. E é uma tira grande. Isso aqui é outra parte, ó, galera. Eu cortei daqui, ó, da frente, que era maior. Vinha pra cá assim, ó. Foi tirado 18 centímetros. Agora, hoje, agora já são exatamente 9h30, 9h32.
do sábado. Aí só vou estar trabalhando nele agora, ou talvez amanhã, que é o domingo à noite, ou na segunda, que é lixando e partindo para a parte da pintura. Vai, é o que eu falei a vocês. Onde fica mais a madeira, ele seca mais rápido, ó. Mas ele iguala. Valeu!